Surfista, Princesa e o Cachorro. E não paro, estou sem conquistar. Mas antes de está o peixe, ao velho. E qual é a aula de capoeira? Cada dia já começa bem. Assim, e com a e a pressão. Então, o indicador não é dedão. Vamos massagear então. Em cima, embaixo, direitinho. Faça tudo com carinho. desejos constantes. Muito mais. Tá. Tá. Vai. Deixa. Qual é o problema? Oh, nossa! Seu molhadinho. Meu cachorro. Conosco. Venha conosco. Meu pai não vai me deixar ter um cachorro. Vou limpar você, Sim. vou deixar você brilhando. Daí ele vai achar que você é legal. Água e sabão. Ô, sabão, sabão é meu. Sabão. Seus dentinhos. Escova os dentes todo dia. Tem que ser expor pra cara. Tem que abre o peito. Passa zen. Passagem de gengibre. Eu disse pra você não trazer nenhum cachorro pra casa. Leve esse vira-lata pra fora. Sargento. Saia daqui. Saia daqui, seu. Coisa Você dois. vai pra cama sem jantar. Assim aprende a obedecer ao seu pai. Sacrifício os adolescentes. Parar de agir como um bebê. Não sei qual é o problema com você. Sabe quando eu era Você já aprendeu. Eu falei pra você guardar esse Pra gente só. Dessa vez vou lhe dar uma lição que você não vai esquecer. Brian. Maggie. Lá, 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 lá. Tá bom, Daniel. Está cuidando advogados
Essa resolução. Vem na sente em na cidade. Em mais cidade. Aí vem a diversão. Aí vem o juiz. Culpado. Aí vem o juiz. Aí vem juiz. Aí vem juiz. O prisioneiro é acusado de ser neurótico e nervoso. Ele parece uma criança Doutor. na forma de pensar. Ele também é acusado de ser estático. Nervoso. Arrancado. Eu vou ficar Loucura. Eu vou esmagar Vocês. protesto. É inocente. Não pode essa comunista. É diferente. Ordem, ordem. Que fale a testemunha. A Testemunha. testemunha. Você jura solenemente? Você falou Juju, vovô, sujo, você... As palavras, puxa. Suas próprias Sem palavras, nem o que o acusado fez. Não. Sim. Sim. Au, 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 blá, blá, blá. Ei, não. São. Chega. Ordem. Qual é o problema? Não pode fazer isso. Qual é o primeiro maconha? Ele contratou advogados que são doentes. Nem mesmo escovam os Escovas dentes. quentes. Dinheiro malo. Quente. Escovas quentes. Quente. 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 Sem consequente. Ela conhece as crianças. Talvez crianças adultas. Esperando e vamos corrente posição. Criança vai crescer adultos. Isso mesmo. Sim, todo mundo diz sim. Sim. Todo mundo diz sim. Se ninguém diz que não, essa música de rock manda o juiz Que tal a guilhotina? tá? Não. Para a máquina da juventude. Ele vai pra máquina da juventude. Nossa. Máquina da juventude. O tempo marcha para trás.